Gente, deixa eu mostrar como é que ficou, ó, decoraçãozinha simples, mas muito bonita para chá de revelação, né? Aí eu coloquei duas ovelhinhas aqui para dar um charminho, menino e menino, duas maletinhas, ficou uma gracinha o painel, né, que eu ensinei, vou deixar no card aqui o vídeo anterior, muito legal, espero que vocês tenham gostado, curte muito aí, tá bom? Beijos, obrigado pelo carinho. É agora, já sabia, já foi que deu, achei que tu espera, achei que ia ter mais joelho. Pode. É. Rosa. É menina. Quem der mais é menina, né, gente? Não, é menina. Rosa. É menina. Ah.